Uma vida nas sombras. Assim é a trajetória política de João Amazonas, nascido em 1912 em Belém do Pará e comunista de carteirinha há 67 anos. Desses, 37 foram vividos na clandestinidade, com passagens pela antiga União Soviética, China, Albânia e França. Isso explica porque quase não existem registros de sua juventude. As fotos e documentos eram destruídos por questão de segurança. Em 1946, João Amazonas foi um dos 14 deputados comunistas eleitos à Assembleia Nacional Constituinte, que redemocratizou o país após a ditadura Vargas. O sonho acabaria no ano seguinte, com a cassação do registro do partido e dos mandatos de seus parlamentares. Em 1962, depois de 27 anos de militância no PCB, João Amazonas foi um dos líderes da dissidência que resultou na criação do PCdoB. Ele nunca aceitou as mudanças ocorridas na União Soviética e na orientação aos partidos filiados à Internacional Comunista depois da morte do ditador Josef Stalin, que teve seus crimes políticos publicamente denunciados. No início da década de 70, João Amazonas participou de um foco de guerrilha rural às margens do Rio Araguaia, no Pará, dizimado pelo Exército em 3 anos de luta. Viveu exilado em Tirana e Paris até voltar ao Brasil em 79, beneficiado pela anistia. 6 anos depois, conseguiu realizar o sonho de ver o PCdoB finalmente legalizado e implantou uma política de alianças que permitiu o crescimento e a consolidação do partido. João Amazonas se manteve como presidente do PCdoB até dezembro de 2001, quando se afastou às vésperas de completar 90 anos, alegando motivos de saúde. O depoimento a seguir foi o último dado na condição de mais antigo dirigente do Partido Comunista do Brasil. Meu pai era padeiro, não é? Minha mãe, uma mulher doméstica, e tiveram 8 filhos, 3 mulheres são as primeiras e depois 5 homens, eu sou o primeiro dos homens. Nasci em 1º de janeiro de 1912 e passamos uma vida natural, uma vida difícil, porque se pode imaginar que, com o salário que ganhava meu pai e uma família tão grande, a vida não fosse tão risonha como podia-se pensar. Muito difícil, né? Estudamos em grupo escolar e depois meu pai morreu. Morreu no dia 15 de novembro, né? Nós estávamos numa cidadezinha do interior, passando uns dias para ver se melhorava de saúde. E eu e outro irmão fomos lá fazer uma visita a ele. Chegamos lá, ele começou a morrer. Daí, umas 2 horas, estava morto. Estava morto. Né? Terrível. Um abalo grande para todos nós, etc. Ele chegou a me dizer, caminhando conosco assim na rua, chegou a me dizer: agora você tem que assumir a direção, a chefia da casa, né? Você é o homem da casa agora. Meu pai, o que que foi fazer? Estudei em grupo escolar, já disse, e depois entramos para uma escola prática de comércio, porque o ensino era de noite, de graça, né? Então eu trabalhava até as 7 horas da noite, e a escola era das 7 às 9, então podíamos frequentar essa escola de comércio. É? Chegamos a nos formar aí em guarda-livre, contabilista, aí, essa coisa toda. Não, é? Não tive maior acesso assim à própria profissão que eu adquiria, porque entrei para o partido em abril de 1935, e desde que entrei para o partido, dediquei a minha vida toda à atividade partidária, né? Quer dizer, não pensava em outra coisa que não fosse, não é, no partido.
os êxitos da União Soviética, eles apareciam, mal ou bem aparecia. Apareciam livros, esse que eu digo, medicina. Havia um outro engenheiro, um engenheiro brasileiro na Rússia, eu li também esse livro. É um outro mundo, uma outra coisa diferente, compreende? Quer dizer, isso aí me atraiu, me chamou a atenção. Entrei para o partido e achei que a gente devia fazer alguma coisa de destaque, né? Vou fazer alguma coisa aqui. E na fábrica, assim, na esquina, porque a fábrica ocupava quase um quarteirão inteiro, e assim na esquina tinha uma caixa d'água. Era um edifício de ferro, né? Que era o pico mais alto da cidade. Pico mais alto da cidade. Lá em cima se colocava uma bandeira brasileira nos dias de festa e etc. Se colocava. Era visto de toda a cidade aquele troço todo, ponto mais alto. E eu tinha entrado para o partido, conversado, falei com os companheiros: vamos botar uma bandeira. O Getúlio tinha anunciado que ia pedir a pena de morte para os comunistas. Eu conversei com os outros companheiros e digo: vamos botar uma bandeira vermelha lá nessa caixa d'água aí, para ver o que é que dá. E aí lá fomos nós. Falei com uma companheira lá e ela fez a bandeira, uma bandeira grande, uma bandeira que tinha o quê? Uns 20 metros ou coisa que valha. Né? A gente escreveu umas palavras de ordem: viva a NL, abaixa a pena de morte, presto, sei lá. A gente dobrou aquela bandeira toda, fazia um volume enorme. Aí eu fui, convidei um outro rapaz, que era sapateiro, porque eu digo o seguinte: eu vou botar a bandeira e quero cortar o fio que puxa a bandeira. Eu punho a bandeira e corto o fio que puxa, que eles não vão poder puxar a bandeira lá. Vai ficar a bandeira tremulando lá. Organizamos, mas eu não tenho força para fazer isso. E peguei um sapateiro que era do partido, fomos eu e ele. Pulamos lá o muro onde tinha essa caixa d'água e lá fomos nós. Nunca me esqueço, subindo aqueles degraus, rapaz. Era uma centena de degraus, nunca mais que acabava. Você subindo aquele por aí. Isso de noite, né? Meia-noite, uma hora, sei lá. E lá vamos nós subindo, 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 subindo. E olhando para baixo, vendo o movimento. Ficava ali a zona do meretriz, ficava ali próxima. E a gente ficando aquele movimento, e a gente subindo, subindo, subindo. E depois de ter subido um bocado, chegamos lá no topo. Aí pegamos a bandeira, fizemos como eu tinha pensado, né? Amarramos a bandeira de uma ponta, e na outra ponta nós amarramos a bandeira, mas cortamos o fio que puxava. Aí puxamos a bandeira, ela foi lá para cima, e depois não tem como fazer arriar a bandeira. Como é que vai ser? Né? Botamos na bandeira e depois viemos descendo devagar. Descrevemos umas palavras de ordem assim naqueles depósitos de água e tal. Lá fomos descendo. Quando foi no outro dia de manhã, rapaz, toda a cidade começou. De onde você chegava, tinha gente nas esquinas olhando. A bandeira vermelha, uma bandeira vermelha na caixa lá. E todo mundo falava, e aquilo foi engrossando aquele movimento. E eles fizeram todo o esforço, como tirar a bandeira. Bombeiros mobilizavam, não conseguia tirar a bandeira, porque não tinha como puxar. Né? Aquilo só no fim da tarde, eles conseguiram um moleque desses trepadores de açaizeiro, coisa que o valha, e o moleque foi capaz de subir naquele mastro de aço, né? Subiu ali e foi pegar a bandeira lá em cima e tirou. Levou o dia inteiro a bandeira lá com aquela luta e a população toda vivendo aquele problema. Então foi uma agitação do diabo, compreende? Dos comunistas. Então eu comecei assim, fazendo uma onda que não tem tamanho. A
preciso dizer que esse período de 35 é um período de grandes movimentos revolucionários no mundo, né? E também de grandes perseguições por toda parte, né? No Brasil, a Aliança Nacional Libertadora durou apenas 3 meses, teve apenas 3 meses de legalidade e depois foi fechada, né? Em seguida, cometeu-se um erro, eu acho, de descambar para o golpe militar, para ação militar, né? De quartel. Ainda não se havia enraizado o movimento nas massas citadinas e, sobretudo, no campo. Era muito precário ainda. Os comícios eram gigantescos, comícios enormes, imensos. E é por isso que o Getúlio, com 3 meses de Aliança, fechou a Aliança. Ela tinha à frente elementos assim de destaque, como o comandante Sisson, da Marinha, e o prefeito do Distrito Federal também participava da direção da ALN, né? Então, é um momento assim de grande movimentação em todo o mundo, em 1935. Hitler tinha subido ao poder na Alemanha e preparava abertamente a guerra, né? O fascismo tomava feições muito concretas. No Brasil, isso foi de uma evidência muito grande, né? No Brasil, nós tivemos páginas terríveis, né, da nossa história, torturas, e foi preso Harry Berger, que era um combatente revolucionário alemão, tinha estado na China durante muitos anos, tinha alguma experiência, e veio ao Brasil para ver um pouco se nos ajudava também a como levar o movimento à vitória e etc. Foi preso e se cometeram atos terríveis, né? Foi preso Prestes, e o Getúlio entregou a mulher do Prestes à Gestapo, né? A Gestapo, uma coisa monstruosa, né? A mulher grávida, por cima de tudo. A Anitta Prestes nasceu na prisão, né? Pois a avó conseguiu retirá-la, etc. Quer dizer, um período difícil, duro demais. Né? É bárbaro esse período. Nós nos mobilizamos todos para ver se participamos desse grande combate de luta, né? Contra o fascismo, contra o nazismo. E o Getúlio, que tinha cometido crimes inomináveis contra os nossos companheiros, muitos assassinados, um grande número de companheiros assassinados, o Getúlio se viu pressionado pelos americanos também, e o Brasil acabou participando da guerra. Os submarinos, que a gente até hoje não sabe bem se eram alemães ou se eram americanos, pois eram alguns navios brasileiros a pique, né? E o que é certo é que o Brasil declarou guerra e nós, nosso partido, que tinha Getúlio como um inimigo visceral, mas nós não tivemos dúvida, né, de organizar o povo brasileiro para participar da Segunda Guerra Mundial, né, como um dever nosso, e compreendendo que as mudanças no Brasil democráticas iam depender da vitória contra o nazismo, né? E por isso tivemos um grande movimento de rua, um grande movimento popular nesse sentido. O Getúlio acabou aderindo ao movimento de participação na guerra, né? Pressionado pelos americanos, já disse, e nós não tivemos dúvida também em mudar nossa posição frente ao Getúlio. Não era um problema pessoal, um problema político, sobretudo, né? Nós conseguimos,
nessa batalha contra o nazismo, já no final, nós conseguimos depois a anistia para os presos políticos, foi uma grande vitória, né? Com isso se saíram da prisão Prestes, Marighella, Crispim, Lacerda, muita gente que estava, o Velho Duarte aqui de São Paulo, que estavam encarcerados já faziam muitos anos, né? Criou-se um movimento popular de envergadura, né? E o Getúlio aparecia então como um cara que havia assumido a direção desse novo quadro político no Brasil. E por isso as Forças Armadas não tiveram dúvida, aí o Dutra já jogava um papel importante nas Forças Armadas, deram o golpe de outubro, né? Que alijou, tirou o Getúlio do governo, né? E convocou o presidente do tribunal, que era o Linhares, convocou as eleições no dia 2 de novembro, convocou as eleições para o dia 2 de dezembro, quer dizer, 30 dias para que se realizassem eleições para a Assembleia Nacional Constituinte no Brasil. Legalizamos o partido, abrimos as sedes, a figura do Prestes na época tinha grande destaque, etc. E conseguimos eleger 15 parlamentares, 14 deputados federais e um senador, né? Um grande êxito político importante na Assembleia Constituinte, que tinha 330, eu acho, constituintes, mais ou menos isso. Eu fui um dos constituintes, eleito pelo Rio de Janeiro, né? Junto com o Grabois e junto com o Batista Neto, que era um operário do Arsenal de Marinha, né? Isso do Rio. Marighella tinha sido eleito também pela Bahia. Três outros tinham sido eleitos por Pernambuco. O Abílio Fernandes foi eleito pelo Rio Grande do Sul, né? Assim constituiu uma bancada que era motivo de muito interesse de quem visitava o Rio, né? Quem viajava para o Rio, que era a capital da República, tinha a obrigação de ir à Câmara e, sobretudo, para ver a cara dos comunistas, como atuavam os comunistas e etc. Estava sempre repleta as arquibancadas, como é que é, as galerias estavam sempre cheias, né, de gente. Era difícil encontrar vaga para botar uma pessoa mais lá, né? Mas esse foi o nosso trabalho. Nós atuamos como constituintes, promoveu-se a Carta de 46, nós fomos signatários sem restrições da Carta de 46, não é? E depois de tudo isso, fez-se a eleição para presidente da República e o Dutra se impôs como candidato oficial, né? E consegui ser eleito presidente da República. Fui o pior presidente que esse país já teve, né? Pela ignorância, pela brutalidade, né? Pela falta de sensibilidade humana. É um tipo perverso no governo, né? Ele é um período que se abre difícil para nós, né? Foram assassinados nessa época 34 comunistas. 34 comunistas foram assassinados, né? E, inclusive um jornalista, e mulheres, etc. Então, quando terminou a Constituinte, em 47, nós todos fomos caçados. O Dutra foi para o tribunal e pediu a cassação do registro do partido. Mas os cinco juízes observavam que 3-2 a nosso favor. Então ele não teve dúvida, tirou o 1, que era a nosso favor,
botou um outro lá, então ficou 3-2 contra nós, né? E com isso cassou o registro do partido, e depois cassou o mandato de todos os deputados constituintes, né? E foi decretada a ordem de prisão preventiva de toda a direção do partido. Essa ordem de prisão preventiva durou de 48 até 57. Ainda tive um encontro com o Juscelino, clandestino. Fui eu e foi o Lincoln Oeste que fomos conversar com o Juscelino. E o Juscelino disse assim para nós: olha, vocês são no Brasil o quê? 300 mil votos. Não é mais do que isso, vocês são 300 mil votos. Numa eleição presidencial, 300 mil votos não tem importância nenhuma. Agora eu quero dizer a vocês o seguinte: por princípio democrático, se eu for eleito, eu vou mandar suspender essa perseguição jurídica que há aí contra vocês. Eu vou acabar com isso. Isso aí eu vou acabar, eu prometo. Acontece que o Juscelino foi eleito com menos de 300 mil votos. Menos de 300 mil votos. Mas cumpriu a promessa de que doa as perseguições de ordens jurídicas contra nós, etc. E nós entramos num período de semi-legalidade, legalidade, né? Atuação mais aberta, mais pública e etc. Né? No governo do Juscelino. Quando houve a resistência do Brizola no Rio Grande do Sul, eu era dirigente do partido, tinha me mandado lá para o Rio Grande do Sul, eu era dirigente do partido no Rio Grande do Sul. E o Brizola organizou a resistência democrática, né? A luta pela legalidade, etc. E nós tomamos uma decisão que é interessante, né? Vamos organizar batalhões patrióticos. É uma coisa esquisita, vamos organizar. Ocupamos um próprio do governo, que tinha ali na Avenida Borges de Medeiros, ocupamos aquele local e convocamos e organizamos por categoria, né? Batalhão Patriótico dos Metalúrgicos, Batalhão Patriótico dos Alfaiates, Batalhão Patriótico dos Portuários, dos Ferroviários, da Maloca, como eles chamavam lá, que é a louca é a... Como é que se chama? Favela. Hein? Favela. Favela, lá, sozinho. Enfim, nós resolvemos o seguinte, com aquele chamamento, organizamos uns 10 batalhões patrióticos. E você fala em emoção. E quando foi no outro dia, 2 dias, 3 dias depois, fizemos o desfile. Você olhar aquilo na rua, de repente, saiu informação militar com caixa, pá, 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 e aquilo marchando, aqueles batalhões patrióticos organizados por nós. Você pode imaginar a emoção enorme que a gente sente diante de um troço daquele, compreende? E aquilo desfilou aqueles batalhões patrióticos todos para fazer a luta contra o governo central aqui, né? Que foi o negócio do Jânio. O Jânio tinha renunciado e o Getúlio, o Brizola, queria que, e era certo, que o Jango assumisse, né? Então, esse é um problema de emoção vivido assim forte, né? As coisas no Brasil se agravaram com o problema da morte do Stalin e sobe o Khrushchev. E há, na realidade, eu sou da opinião, há um golpe de Estado na Rússia, né, na antiga União Soviética, dado pelo Khrushchev. Né, e acabou tomando conta de tudo, botou tudo na mão dele, compreende? E tomou uma posição que, nossa opinião, era o problema que levava, né, à liquidação do movimento revolucionário. Essa afirmação histórica que alguns outros partidos fizeram, mas nós capitalizamos
como uma declaração correta do nosso partido. Essa posição do Khrushchev, nesse golpe que ele deu lá, isso aí vai levar à liquidação do socialismo e à liquidação dos partidos comunistas. Nossa opinião foi essa, não tivemos a menor dúvida sobre isso. Acontece que o Prestes não aceitou isso e achou que devia seguir o Khrushchev, seguir as posições do Khrushchev. E, na realidade, como com o Congresso aqui às pressas, destituiu metade do Comitê Central, metade do número de membros do Comitê Central foram destituídos, né? E criou uma direção apropriada, sei lá, não representava a maioria do partido, os interesses maiores do partido. E, com isso, criava outro partido, né? Mudava o nome, passava a ser Partido Comunista Brasileiro, não é? Liquidava com os princípios, a ideia do internacionalismo proletário, isso também era posto de lado e etc. Então, com isso, nós não concordamos. Nós quem? Um punhado de elementos. Aqui era o Grabois, era eu, era o Oeste. O Oeste veio um pouquinho mais tarde, mas o Oeste também. E Lidardini, Pomar, né? Nós não concordamos com isso. Nós achamos que essa posição era uma posição que levava ao liquidacionismo. Isso leva à liquidação do partido, nós não aceitamos isso. Por isso, fizemos uma carta assinada por 100 militantes, pedindo para que fosse revogada a decisão tomada pelo Prestes e os outros companheiros lá, e que, senão nós teríamos que tomar outra atitude. Eles não consideraram em nada a carta que nós havíamos escrito, e por isso nós não tivemos dúvida também. Convocamos uma conferência nacional para reorganizar o partido. O Partido Comunista do Brasil, que nós achamos que tinha sido abandonado, tinha sido liquidado. O Prestes apresenta os dois lados. Nós, de um lado, achamos que o Prestes era uma figura que tinha grande prestígio no nosso país. Grande prestígio, grande influência. E que, quando ele veio para o partido, esse fato de que ele tinha muito prestígio trouxe muitos elementos para o partido. Não tem dúvida nenhuma. Era bom a gente considerar esse fato. Entende? Agora, do outro lado, eu penso assim, o Prestes era um homem que não estudou marxismo. O Prestes nunca estudou marxismo. O Prestes era um homem muito ligado a essa cultura burguesa e seguidor, digamos assim, era um seguidista em relação à União Soviética. Se a União Soviética tivesse seguido por um caminho certo, o Prestes tinha ido por um caminho certo. Acontece que entrou num atalho errado, e o Prestes entrou também num atalho errado, entende como é? Não tinha essa formação teórica, essa formação de convicção das coisas, não tinha, né? E acabou com um final triste, porque um homem como ele, que tinha feito história no país, etc., acabou como? O Prestes acabou, foi no enterro do Prestes, o Prestes foi enterrado com a bandeira do PDT, do Brizola, no caixão. O homem, então, já era o Brizola. Deixou o partido, esse partido já era o Brizola, entende? Quer dizer, é isso aí. É isso aí, meu filho. Mostra que a gente não deve apoiar pura e simplesmente. Nós devemos lutar para que as pessoas adquiram consciência das coisas e ajam dessa maneira, né? Agora, nós não somos, vamos dizer assim, inimigos raivosos do Prestes, analisamos do ponto de vista histórico, a figura que ele representou e etc. Não adianta nada que ele se inimigo raivoso, por quê? É bem, eu não tenho, né? Acho que ele cometeu graves erros, gravíssimos erros. Me interessa mais ver a causa dos erros, por que cometeu os erros, do que a figura em si, do que ele.
do que ele realizou. Nós chegamos à conclusão seguinte: nós somos um partido pequeno e a verdade é que nós não temos condições, os brasileiros não têm condições de travar uma luta com êxito nas cidades. É desfavorável completamente a situação para nós enfrentarmos a reação na cidade. É por isso que nós tomamos a decisão de organizar um movimento guerrilheiro no campo. O campo é mais propício, reúne melhores condições para organizar a resistência. E é por isso que nós fomos para o campo, né? E o Araguaia se transformou numa página histórica de importância na vida brasileira, porque as Forças Armadas fizeram uma mobilização que era igual à que eles fizeram na Segunda Guerra para combater o inimigo. Aqui, o mal é esse, é que as Forças Armadas sempre consideraram o inimigo o povo. Em toda parte, as Forças Armadas consideram o inimigo principal. Estrategicamente, eles sempre consideram qual é o inimigo principal. Mas no Brasil, o inimigo principal é sempre o povo. É o povo brasileiro. E por isso foi tratado da forma que nós conhecemos, não é? Uma brutalidade sem limites e um movimento sem prisioneiros. A denúncia que faz o coronel Cabral no livro Chambioat é correta, né? Os prisioneiros que eles pegaram no final já da campanha, uma campanha com muitas dificuldades, eles mataram todos, assassinaram friamente a todos eles. E depois pegaram os corpos, levaram para a Serra das Andorinhas e queimaram junto com pneus, gasolina, tocaram fogo em tudo para desaparecer. Era Operação Limpeza. Operação Limpeza. Quer dizer, isso não desaparece da história do país, não desaparece. Pode passar 50, 100 anos, não desaparece. Né? E um dia esse problema ainda vem a público para ser examinado no devido tempo, no lugar que compete, da necessidade de examinar com frieza o que é que aconteceu. O Araguaia é uma página gloriosa, digamos, seguinte, da luta do nosso povo. A ditadura implantada no Brasil em 64, é uma ditadura brutal, 21 anos, né? E os crimes que se cometeram são inomináveis. Responderam aí ao movimento de rebeldia, de protesto, era com assassínio público. Aqui mataram-se aí as dezenas, as centenas. Nas cidades, o Marighella, por exemplo, que era um grande líder popular, né? Um homem respeitável, etc., foi barbaramente assassinado, não é? E aqui o problema da Lapa está fazendo 25 anos, então localizam uma reunião do partido e disse um general, que era o comandante do 2º Exército, nós fomos informados que na casa ficavam duas pessoas, que eram o Amazonas e o Arroio. De fato, isso acontecia. Acontece que tinha me mandado para a China, pô, e eles não sabiam. Então a ordem era o seguinte: entra lá e mata os dois que ficaram na reunião. Mataram o Pomar e mataram o Arroio. Né? O Pomar tinha ficado na reunião por acaso também. E aí foi fuzilado estupidamente. Né? Quer dizer, são bárbaros, esses crimes são bárbaros. Né? E até hoje não aconteceu nada. Nós vemos que se fez um processo contra o Pinochet, que na Argentina muitos almirantes chegaram a ser condenados por alguns crimes que cometeram, também na Espanha e em outros lugares. Houve alguma movimentação que eles alegam em defesa dos direitos humanos. Né? No Brasil não aconteceu nada disso. Ninguém foi punido por ter assassinado publicamente os comunistas por toda a parte. Nós não somos revanchistas, mas nós achamos que as Forças Armadas têm o dever de fazer um pronunciamento público de que se cometeram abusos e até crimes e que isso jamais se repetirá. Digo, isso é importante porque as Forças Armadas, em circunstâncias de defesa da independência nacional, precisam de apoio do povo. E como contar com o apoio do povo
se não forem capazes de tomar uma posição que pelo menos reconheçam que haviam cometido faltas graves, né, contra o nosso povo. Mas isso não foi feito até hoje. Ali nós tínhamos uns 72, 73 combatentes nossos, e nós tivemos mais uns 20 camponeses que aderiram quando a guerrilha surgiu. Então o movimento foi uns 105, 110, por aí assim. O senhor disse que o exército mobilizou, fez uma grande mobilização igual a que fez para a Segunda Guerra Mundial. É. Quantos homens o exército levou para lá? Ao que se sabe, 25 mil. 25 mil homens? Homens, 25 mil homens. Durante quanto tempo? Sei lá, durante anos. Foi de 72 a 75. Eles fizeram uma primeira incursão em 72 e saíram sem resultado nenhum, saíram derrotados. Depois organizaram uma segunda expedição, né, para ver se liquidava o movimento, e saíram derrotados da segunda também. Então, na terceira, eles mobilizaram tudo, exército, marinha, aeronáutica, e forças poderosas, né, superiores a tudo, construíram estradas dentro da mata, coisa que o valha, e foi só assim que conseguiram terminar, levar ao final o movimento araguaio. Né. Isso é uma página brilhante de como nosso povo é capaz de resistir nas piores condições. Nas piores condições. O movimento araguaia não é um movimento dos comunistas, é um movimento do povo brasileiro. É uma forma de resistência da nossa gente a uma ditadura terrível. Nós não somos frios. Nós não somos frios, a gente sente as coisas também. Né? A gente sente as coisas. Como sente e profundamente quando acontece a morte de companheiros nossos, como esse companheiro aí, o Lincoln Oeste. Né? Lincoln Oeste é um companheiro extraordinário, okay? Um homem corajoso, valente e fiel ao partido, organizador do partido por toda parte, etc. Né? Bom, um troço terrível, né? E o Daniele aqui, Daniele foi assassinado aqui na prisão. Um coronel do exército matou. Um coronel do exército matou o cara. Com um porrete na mão, ia lá bater na cara até matar o companheiro na prisão, né? Uma coisa estúpida, né? Você vai dizer isso, ele diz, não, mas não fui eu, não, eu não matei ninguém, eu, ao contrário, eu respeito. Né? Mas as coisas bárbaras. Né? Esse negócio da Lapa, um traidor denunciou a reunião e eles foram lá e disse, mata os dois que ficaram lá, e o Amazonas e o Arroio. Estava lá, não era o Amazonas, era o Pomar, matou o Pomar e matou o Arroio. Então, quer dizer, emoção a gente sente em cada um combate desse, em cada luta, em cada acontecimento que ocorreu com o Grabois, com o Lincoln Cordeiro, com o Daniele, com o Arroio, grandes companheiros, grandes combatentes, né, comunistas, homens de integridade moral, são pessoas que a gente nunca pode esquecer. Eu tinha um passaporte de outro país, não me lembro qual era, para Portugal. Eu fui para Paris, porque se você queria fazer algum trabalho, minha impressão é a seguinte, eu quero voltar para o Brasil. Eu quero voltar para o Brasil. Se eu ficasse na Albânia, era mais difícil poder voltar para o Brasil. Foi por isso que eu fui para Paris, né? Primeiro porque era mais fácil o contato com o Brasil,
E segundo, porque eu queria criar as condições para voltar ao Brasil. Eu estava na China quando aconteceu aqui o ataque ao a Lapa. Mataram os companheiros, né? Eu então volto da China e venho até Tirana. E de Tirana me desloquei para Paris. Porque eu digo, é mais perto o movimento. Isso foi feito. Procuramos entrar em contato logo com o partido, através aqui da América Latina, etc., para continuar a organização do partido. Até hoje os militares queriam saber por como é que a Rádio Tirana dava notícias do Brasil sobre a guerrilha e sobre a ação militar, quais eram os instrumentos que nós utilizávamos. Eu não sei como é que é. Até hoje eu não sei, digo para eles, não sei como é que foi isso aí. Acontecia. A Rádio Tirana dava uma ajuda nesse sentido, porque transmitia informações daqui do Brasil. Como é que iam as informações? E eu sei, o Exército quer saber disso. Vive aí querendo saber até hoje como é que acontecia isso. Eu não sei. Não tenho a menor ideia. Tem aquele livro, um livro que tem anos de chumbo, se não me engano. Em que, anos de chumbo? É. E aí parece que escrevem 4 ou 5 generais. E tem um deles que diz abertamente: nós chegamos à conclusão seguinte, que a guerrilha do Araguaia mostrava que o movimento de resistência tinha chegado a um ponto perigoso e que o melhor era nós pormos um termo a esse estado de coisas. Dizem eles isso. E é por isso, então, que o Figueiredo tomou a iniciativa de ver se convocava um colégio eleitoral, né? Colégio eleitoral que foi logo repudiado por todo mundo por aí, mas por nós, ele convocou o colégio eleitoral para eleger o presidente da República e mudar o sistema. O candidato deles era o Maluf, apresentou o Maluf. E nós tivemos a clarividência de procurar o Tancredo, que era governador de Minas, né, para convencer o Tancredo que ele devia ser o candidato das forças populares e democráticas na eleição que estava marcada no colégio eleitoral, né. Encontramos muita resistência, né? Muita resistência. Nossa opinião era essa: nós vamos passar pelo colégio eleitoral para acabar com ele. É preciso passar por lá para acabar com ele, senão não acaba. Vai ganhar uma luz, etc. E assim foi feito, e o Tancredo obteve uma grande vitória, uma esmagadora vitória no colégio eleitoral, né? Infelizmente, o Tancredo morreu, e assumiu o vice de Sarney, que não tinha história maior, não era conhecido, coisa nenhuma. Eu acho que o Sarney realizou um governo democrático. De quem não tinha muita experiência, né? Mas realizou um governo democrático. E foi no governo dele que nós conseguimos a convocação de uma Assembleia Constituinte, porque então eles queriam, o Exército queria, as Forças Armadas queriam que apenas a Constituição Militar, que estava em vigor, sofresse umas reformas, só isso. E nós pelejamos por uma convocação de uma Assembleia Constituinte, e isso foi vitorioso. O Sarney convocou a Constituinte. Na convocação, eu estive presente. Eu e o deputado Haroldo Lima, nós fomos convidados, nós tivemos presente ao ato oficial no Palácio de Convocação da Assembleia Constituinte. Não é? Depois disso, pelejamos, nós procuramos o governo do Sarney, porque depois de eleito, o Tancredo morreu, assumiu o Sarney, e no governo do Sarney nós fomos lá cobrar as coisas. Fomos lá no governo do Sarney exigir, reclamar o seguinte: olha aqui, tem
500 sindicatos sob intervenção do Ministério do Trabalho. E nós estamos aqui para reivindicar que sejam abolidas essas exigências e que sejam convocadas eleições livres em todos os sindicatos. Ele tomou nota de tudo, Sarney e tal, e fez isso. 8 dias depois convocou eleições em todos os sindicatos que estavam sob intervenção do Ministério do Trabalho. O primeiro êxito importante, assim, né? Depois batalhamos pela convocação da Assembleia Constituinte, no governo dele. Não, esse negócio de governo de reformas da Carta Militar não é certo, etc. Tal. Não sei em que medida outras forças também ajudaram e acabou-se conseguindo a convocação da Constituinte. A legalização se deu no governo do Sarney. Se deu no governo do Sarney. Logo no início do Sarney. Né? Logo no início do Sarney. Eu preciso dizer que a Rosiana, quando numa das comemorações de aniversário do partido, já na legalidade, a Rosiana fez um discurso no Congresso, entre os muitos discursos que se fizeram, e disse que ela se alegrava de ter se esforçado junto ao pai dela para que o partido fosse legalizado. Então, é um bom sinal. Se se examina o período do Stalin, se vê que se cometeram muitos erros. Alguns erros duros, grosseiros. Esse problema, muita gente foi para a Sibéria, muita gente foi perseguida injustamente. Isso não se pode admitir de forma alguma. Tem que respeitar que, mesmo havendo opiniões distintas, é preciso tratá-las como tal, e não pela força, querer calar a boca dos outros pela força. Né? Mas eu penso assim que os grandes responsáveis por essa situação é Gorbachev, foi o golpe de Gorbachev. Né? Aquela direção do Partido Comunista depois da morte do Stalin mostrou que era uma direção também sem grande personalidade política e socialista mesmo. Né? E mais, eu acho que a maneira como estava organizado o partido, lá, né, a maneira de como se dirigia o partido, também não era a mais correta, porque não houve um levante. Eu acho que numa situação como essa, um partido revolucionário tinha se levantado, porque não se permite isso, não se permite isso. Bem, eu vou dizer, olha, um detalhe. Eu fui... com o golpe do Khrushchev, quando o Khrushchev deu o golpe na União Soviética, na Rússia, eu estava lá, eu tinha ido levar lá umas informações do Brasil, era comum a nossa frequência de troca de opiniões, etc. Eu estava na União Soviética. E houve aquelas coisas terríveis, né? E eu fui visitar uma companheira que trabalhava no rádio. No rádio de Moscou. Me enganei com a porta. E bati numa porta, toquei a campainha. Quando eu abri a porta, vi uma mulher em lágrimas. Nunca me esqueci dessa imagem. Eu vi uma mulher em lágrimas. É uma coisa terrível. Eu disse, Vinícius Tavares, Vinícius, fechou a porta, pedi desculpas. E vi que eu tinha me enganado e bati na nossa campainha. A campainha da nossa campainha. Digo, vem cá, o que aconteceu aqui? Se eu bati aqui, essa mulher aí tem lágrimas, uma coisa terrível. Nunca vi uma. Ela disse, se você bater em todas essas portas aqui, você vai ver a mesma coisa. O povo não compreende como é que é possível ter acontecido isso com Molotov, que era uma grande figura para ele. Né? Estão chorando a sorte do Molotov em casa. Então, essa é a forma de reagir, meu amigo. Mas é um detalhe, compreende? É um detalhe que eu pessoalmente assisti. Não é?
Eu não sei, eu acho que a gente tem que organizar o partido de maneira que, numa situação como essa, se os traidores chegam através de um golpe de força, o partido tem que vir para a rua, o partido tem que vir para a luta e não permitir que seja o povo golpeado de forma como foi feito na União Soviética. Mas depois veio o Gorbachev, que trazia a perestroika, que era não sei o que, etc. Aquilo, você sabe que o Gorbachev fez, foi a România, e em pessoa ajudou a matar os dirigentes do partido rumeno. Aí aquele ali, né? E aquela ali, era um casal, marido e mulher, né? Ajudou a matar os dois, né? A Romênia. Quer dizer, são forças brutais, meu amigo. São forças brutais. Não é assim que se vai resolver os problemas. Não é dessa forma. Está tá incomodando, tira da frente. Não dá. Nós estamos vivendo uma fase em que o capitalismo atravessa grandes dificuldades e encontrando obstáculos muito grandes para progredir, para continuar avançando. Né? O emprego do neoliberalismo, por exemplo, é o fracasso de todo mundo. O neoliberalismo é condenado pelos povos do mundo inteiro, na verdade. A globalização... Muita gente pensa, nós somos contra a globalização. Não, a globalização é um fenômeno objetivo. A economia do mundo ela vai crescendo, crescendo e se interligando. Você não pode fugir disso. A globalização em si não é o problema. É a forma como é utilizada a globalização pelo capitalismo. Isso sim. Né? E por isso eu acho que nós estamos vivendo uma fase em que se procura saídas. Né? Eu não sei, eu não quero arriscar nenhum palpite para a situação de hoje, mas você vê os Estados Unidos. Os Estados Unidos hoje é uma sociedade em pânico. É uma sociedade que vive em pânico. Nós condenamos esse processo terrorista, né? Terrorista. Não é a melhor forma de luta, não é uma forma de luta. A forma de luta é de massa. O terrorismo é a forma pessoal, individual, fechada, de grupo pequeno. Não é uma forma de massa, de luta de massa. Entende? O terrorismo não deve ser apoiado por nós, que não é uma coisa correta. O Brasil tem condições excepcionais para progredir e se transformar um grande país. O Brasil tem essas condições. Né? Não é porque sou brasileiro, mas a gente admira. Nosso povo tem qualidades. Né? É um povo trabalhador e é um povo que gosta da experiência, gosta de buscar caminhos, de encontrar saídas e etc. Entende? Povo com qualidades, nosso povo. Precisamos estar muito atentos porque nós estamos vivendo uma fase de vai haver modificações. Eu acho que vai haver transformações. Em que tempo e por onde, eu não sei ainda. Acho um pouco... Não acho tão fácil o voltar atrás para fazer... implantar regimes fascistas, ditaduras, etc. Eu estou achando que isso aí está meio desmoralizado. A democracia, quando serve ao capitalismo, eles batem palmas e aplaudem a democracia. Mas a democracia, às vezes, atua contra eles. E aí eles não têm dúvida de implantar golpes militares, implantar violência e etc. Que a democracia apresenta esse aspecto. A democracia nós achamos, por exemplo, hoje, no Brasil. Essa democracia é uma democracia precária, pobre ainda, etc. Mas ela permite que a gente, com dificuldade, mas a gente vai chegando às grandes massas do povo para dar a conhecer o que é o Partido Comunista,
o que é que é o socialismo, por como nós lutamos pelo socialismo e etc. Isso aí é importante, você ter democracia no país. E eu acho que quando nós conquistamos o poder, uma democracia do povo tem que ter. Tem que ter uma democracia do povo. Agora, se você me diz, não, mas tem uma democracia que permite aos militares dessa época aqui ir para a rua também para pegar contra o novo regime, essa não tem, isso não existe. Isso seria ilusão, seria absurdo, porque não seria liberdade para o povo, seria liberdade para os opressores, né, para os tiranos, isso não. Mas nós somos, eu sou a favor da democracia, meu amigo. Esse negócio de socialismo, pensar que os socialistas, eles é que têm todas as receitas na cabeça, eles que... Não, tem a contribuição também do povo. Nós reorganizamos o Partido Comunista do Brasil com muitas dificuldades, né? Imensas dificuldades. Né? E a verdade é o seguinte, a posição histórica correta nossa nos conduziu à vitória, à consolidação do partido e às vitórias que nós conseguimos. Né? O Partido Comunista do Brasil hoje é um partido reconhecido pela população brasileira, não é? É, pela primeira vez na sua história goza de 16 anos de legalidade, né? É um partido que tem um vice-governador, elegeu um vice-governador no Piauí, elegeu uma prefeita na cidade de Olinda, que tem uma importância de cidade média, elegeu o vice-prefeito de Recife, o vice-prefeito de Aracaju, não é? Nós temos 10 deputados federais, nós temos 11 deputados estaduais, nós temos 170 vereadores, né? Além de que, através da UJS, dirigimos o movimento estudantil há muitos anos. Tudo isso mostra a importância grande que o partido alcançou com essa posição que tomou. É claro que, com isso tudo também, nós rompemos com aquelas ideias. Oh, parece que o partido sempre era um partido subversivo, era um partido que estava sempre na ordem do dia ter que criar uma situação de subversão pública, etc. Nós apagamos isso, que não é a finalidade do partido. A legalidade, o partido da legalidade não é um mal para o partido, é um bem. Nós temos interesse de que a grande maioria do povo conheça as nossas ideias, e não só as nossas ideias, a nossa prática, como é que atuamos, né? Que façam suas críticas, que nos ajudem e que o partido cresça. Então nós mudamos um bocado os rumos nesse sentido e eu acho que hoje o partido está bem situado. Tem gente que acha que a gente tinha que estar ali espreitando a hora em que o inimigo se equivoca e nós damos o salto e implantamos socialismo. Nada disso, isso tudo é errado. Isso tudo são incompreensões mecanicistas. Né? Nós achamos que o caso brasileiro é preciso a gente reunir, agrupar o maior número possível de forças que são pela reorganização nacional, pela defesa dos interesses nacionais, pela democracia, não é? E pelos direitos do trabalhador. Às vezes a gente pensava, eu pelo menos, com a minha juventude, etc., a gente pensa que o socialismo, ali na dobra esquina, já encontra o socialismo feito e acabado. Não é? Mas o socialismo é toda uma fase histórica, de longa duração, com altos e baixos, com avanços e recuos, etc. Que o caminho é a vitória do socialismo, eu não tenho a menor dúvida. Eu tenho convicção histórica, fundamentação teórica a esse respeito. Não tenho a menor vacilação. Eu acho que o futuro do mundo é o socialismo mesmo, não tem jeito. Qualquer que seja a circunstância, o futuro do mundo é o socialismo. O capitalismo é um sistema, é um dos sistemas que existiram no mundo, mas que está na fase final.